Seja bem-vindo à Rodoviária Internacional de Foz do Iguaçu. Próxima partida, Autoviação Catarinense, embarque na plataforma 8. Partida às 9 horas e 15 minutos. Lembre-se, tenha em mãos documento e sua passagem. O uso de máscara é obrigatório. Tenham todos uma boa viagem. Thank you.
Terminal Rodoviário Doutora Helenice Tolentino, Cascavel. Parada de 10 minutos para embarque de passageiros.